legal. Infelizmente levou uma galera de Lucena e vai dar a volta por cima. Ele está atrás de um amor, né, esse padrão? Então você de Santa Cruz, Toritama, né, esse meu patrão? Olha, estou aqui com a testemunha aqui do lado, né, esse meu patrão? Olha, a gente está todo aqui, olha. Não é, meu patrão? Já não aguento mais. Você aguenta, meu amigo? Você quer um amor ou não quer para sua vida? Então, deixa a mensagem aí de paixão para quem está do outro lado, no Face. Quem quiser pode me procurar aí. Olha aí, rapaz, olha para aqui. Quem quiser pode o quê? Me procurar. Olha, esse rapaz aí, novo, bonito, querendo se apaixonar, querendo casar com uma mulher de Santa Cruz ou de Toritama, gente. Olha, a gente tá indo para lá agora, rumo, Santa Cruz. É ou não é isso? O apaixonado da van, hein? Da Toyota, não esqueça, Fábio, não é isso? Ele merece ou não merece? Vocês aí, eu vou botar o telefone deles aí, eu estou nesse contato aqui, ó. Pra vocês entrarem em contato com o Fábio, não é isso, Fábio? Verdade, meu coração sai de vocês. Olha aí, minha gente, tá indo aí? Esse é o mais merece aí, gente. Merece um amor de verdade, não é isso, Fábio? E aí? Ele não comprou o amor, mas a felicidade a gente constrói. O coração dele tá machucado por uma traição, mas ele tá muito romântico, tá ou não tá? Tá querendo dar amor ou tá, amigão? Muito. Aí, minha gente, aí. Mulher de Santa Cruz, Toritama. Tá chegando aí o Garanhão, hein? Joga lá agora. Te mostrar. Só preciso de um alá. Um alô, pois assim. Porque assim eu vou saber o que tô fazendo aqui. Imprevistos acontecem, meu coração não te esquece. Faça o seu lembrar de mim. Oh, oh, só preciso de um olá. Um alô, coisa assim. Porque assim eu vou saber o que tô fazendo aqui. Imprevistos acontecem, meu coração não te esquece. Faça o seu lembrar de mim. Eita, coração apaixonado. Só preciso de um olá. Porque assim eu vou saber o que tô fazendo aqui. Imprevistos acontecem, meu coração não te esquece. Faça o seu lembrar de mim. Oh, oh, oh. Só preciso de um olá. Porque assim eu vou saber o que tô fazendo aqui. Imprevistos acontecem, meu coração não te esquece. Faça o seu lembrar.